Diz amor, como é que eu vou ficar? Sem ter você nem sinto nada. É viciante esse teu jeito de amar. E eu quero mais. Eu sinto o mundo bem melhor contigo. Salve, salve, rapaziada, de MC, pega o bagulho, mandando aqui pra tropa. Barreto vs Apollo, grande final, não vi a final. Legal, vambora, Barreto vs Apollo, grande final, sem vai. Faço verso improvisado. Olho o futuro e não esqueço o passado. Por isso que meu freestyle é ativo. Eu sou criativo pra deixar um legado. Cada passo que eu tenho marcado, cada rima que eu tenho mandado, cada as mãos que eu coloquei pra cima, cada cuzão que eu coloquei pra baixo. Desse jeito, com mais respeito, sabe nego que eu não me abaixo. Minha autoestima tá dentro da rima, da melanina e dentro do meu cacho. Por isso que eu tô tentando mudar tudo. Faço rima de fato, é. E quando eu causo o seu assassinato, eu sento no meu sofá e relaxo. Quantas vezes me imaginei em cima? Quantas vezes que eu não tava por baixo? Quantas vezes que eu mandei bem na rima? Quantas vezes nós tomou esculacho? Sabe quantos caras achei que era verdadeiro, mas no fim era falso aliado? Quantos pra cima e quantos pra baixo? E quantos cuzão que não para do lado? Pô, mano, mas mesmo assim eu mantenho o meu foco. Tipo câmera com a truca, meu mano. Quando eu já tô rimando, eu tô te assassinando. Então, tá ligado que eu faço a rima escrita, não? A rima que eu faço é sempre improvisa, João. Pode ser até a câmera mais focada, mas olha o Apollo tira a foto mais bonita. Vários cuzão já colou do meu lado, querendo ver minha morte, querendo ver minha dor. Só que eu não tenho controle do sócio que tá do lado. Tenho que tomar cuidado com o meu interior. Esse é o problema, esse é o esquema. Tá vendo como eu faço o meu RP? Às vezes você tá cego, então bota a lente que eu tô te passando pra você me ver. Mano, você sabe que agora você vai perder pro Apollo, meu mano. Isso é um fato, eu não sou Raquel, agora eu faço rap que serve no seu prato. Quando eu faço a rima, meu mano, eu mantenho o fato. Pode ser que agora eu te mato no ato. Com certeza, mano, eu caso o assassinato. Pode ser lente, mas você não vai ganhar de mim. Só se for encostando tipo uma lente de contato. Lente de contato, só que o esporte que é de contato. Eu não quero assinar contrato. E é por isso que hoje é o meu banquete. Vem Apollo, isso é um estadual no meu prato. Você tá vendo? É desse jeito que eu faço a rima inteligente. Entro na sua mente, subconsciente. O mais técnico é o que mais travou na minha frente. Eu travei, mas puxar energia e nunca vai ser à toa. Você falou que o estadual tá no seu prato. Calma, meu mano, você é MC ruim. Enquanto você bota o estadual no prato, eu arranco sua cabeça e o girassol tá no jardim. É, o girassol vai tá no jardim. Então para o hip hop, seja mais bem-vindo. Se você me matar e botar no seu jardim, nesse momento a sua casa ficou mais lindo. Você tá vendo? E mano, agora, pai, eu não tô sozinho. Eu tô no meu ninho, vou igual passarinho. Olha pra sua verde, para de olhar a grama do vizinho. Fala que você acha que a vida é um filme da Disney com tudo e tal. Mas quando eu te mato, meu mano, você sabe que eu tô te degolando na base em cima do arquivo instrumental. Você fala só sobre girassol, mas você não viveu aqui no circo do horrores. Alguém fala pro Barreto escutar o MPB, porque nem tudo são flores. Então, acho que o Barreto um pouco melhor nesse primeiro round. Vamos pro segundo, mas pra mim acho que o Barreto um pouco melhor no primeiro. Pode ter travado nos dois primeiros, mas volta ao pique do japonês. Do como vocês gostam sempre de citar, como vocês gostam de falar. Mas eu já disse, mano, que eu nem vou me embalar. Tipo louco cochuá, tipo você saiu nará daquele jeitão. Você sabe, mano, que eu faço improvisação. Sabe, meu mano, que eu rimo com o coração. O braço tá quebrado, mas a mente tá inteira pra eu matar. Agora, mano, aqui esse vacilão. Então pode pra que eu já pego a direção. Com certeza, mano, você encontra a contramão. Porque o Barreto é pequeno igual Fusca. Tá numa saia justa, eu sou um caminhão. Você é um caminhão de fina. Eu escolhi ser o McQueen. Pois eu tinha ego, eu era um prego, mas eu escolhi botar o fim. E agora, o McQueen ele tá na frente. Você tá vendo como você é um cara comum? Então que já que você é o McQueen, eu sou de louco. Deixa de ganhar, escolha deixar o número um. Tá vendo? É quatro versos ou não é? É quatro versos ou não é? Sou na fé, tô de pé. Mato Zé, sem maldade, cê é ralé. Sinta a vibe do beat, você é japonês? Então eu causei sua morte. A minha rima é uma frase perfeita. Apelidei isso de biscoito da sorte. Mano,
Primeira, mas já tá suave, é sem brincadeira. Você vai parar aqui nessa trincheira. Você falou que você é lobo, relâmpago McQueen. Corre de noite, corre de dia. Hoje tá planhando pra um carro ruim. Então pode chamar uma e te puxar curraria. É, curadoria ou poesia. Que eu faço noite, faço de dia. De noite eu vejo a foice, mas de manhã eu vejo o novo raio desse dia. Por isso que eu tô mudando minha realidade. Você não faz esse improvisado. Ei, McQueen, a sua pintura é bem linda. Aprenda a humildade com um carro enferrujado. Tá ligado, mano, que eu sou tipo um carro enferrujado. Fica pra soltar na melhor fase. Mais um esforço me faz chegar aqui, eu sou esforçado. Posso até travar, mas já tá tudo bem. Sabe, meu mano, que não vai ser negativismo. É impressionante ter um frio na barriga. Com 5 anos de caminhada, perder pro nervoso. Mano, então agradeça por isso. Eu reconheço o esforço negado. Eu prefiro chegar aqui e perder pro nervosismo do que ser campeão no final só me sentir gelado. Essa que é a parada, cê tá me entendendo? O meu freestyle é tipo arcanjo. Mano, faz freestyle igualzinho um anjo. Eu sou o Marte, te bater no gancho. Me nota no baixo, eu tô tentando encontrar algo além aqui da minha trajetória. Por isso, meu mano, com certeza você tá ligado que eu tô de volta, mano, pra fazer história. Posso ter travado, mas faço parte do que tem legado e não dá escória. Então, meu mano, eu voltei com um aprendizado. Pode pá que no final eu calculo. Encontrei algo melhor que a vitória. Algo melhor que a vitória, que é você. Tenha gratidão por estar aqui. Apolo, eu sei o quão cruel é a cobrança de um MC. Eu sei que você é insincero, só que sem maldade eu te ensinero. Amo sua vida, amo sua trajetória, mas infelizmente o Barreto vai ter que ganhar de 2-0. Cadê as palmas, gente? Aí, não. Palmas, palmas, família. Rapaziada, pega a visão do certo. Palme 2-0, tá ligado? Primeiro round foi bom, mas o Barreto tava na desvantagem, vem atacando, conseguiu virar o round muito rápido. Acabou que o Apolo não conseguiu buscar. O segundo round, o Apolo vinha atacando, o Barreto respondendo. O Barreto, do começo ao fim, sustentou a vantagem que tinha e não deixou o Apolo jogar, tá ligado? Pra mim, 2-0. Faltou um pouco mais do Apolo no segundo pra poder chamar um terceiro, tá ligado? Mesmo que ele perdesse o segundo, mais vontade no bagulho, chamava um terceiro. Mas aí ele não tava acertando, então é foda, tá ligado? 3-0 Barreto. Cara, o Barreto tava com capeta esse dia. Berro que me guarde. Vai se fuder. Rapaziada, beijo a batalha, beijo o que vocês acharam. Tamo junto, misturado, muita fé. Comenta o bagulho top pra nós gravar aquele react. E é nóis, tá ligado? Ei!